Deus forte, maravilhoso, príncipe da paz, conselheiro, pai da eternidade. Ele é Deus forte, maravilhoso, príncipe da paz, conselheiro, pai da eternidade. Ele é o Alfa, ele é o Ômega. Bom dia, povo de Deus! Segunda-feira, dia 24 de abril, chega no final de abril. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, amor. Bom dia, meu amor, bom dia, meu pastor, bom dia, família Pão da Vida e as nossas ovelhinhas amadas do Senhor Jesus. Uma segunda-feira abençoada de perto e à distância, que o nosso dia seja tão somente na presença e controlado por esse Pai maravilhoso. Um dia assim abençoado, viu, pastor? Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amados, queridos, hoje nós vamos, antes de falar da mensagem, eu quero pedir a você para se inscrever no canal, para dar o seu like e para compartilhar com o maior número de pessoas possíveis. Nós vamos falar sobre coragem, sobre determinação, sobre ter aquela certeza do que Deus tem para você. Porque se você for olhar a história dos personagens bíblicos, dos homens e mulheres escolhidos por Deus, todos eles enfrentaram grandes lutas para poder ter realizado aquilo que Deus tinha na vida deles. Foram lutas terríveis, foram momentos complicados na vida dos homens e mulheres de Deus que tinham um chamado e às vezes não entendia por que esse chamado custava tão caro, por que esse chamado tinha algo tão terrível na vida deles. Terrível o quê, pastor? Terrível de não entender por que certas coisas aconteciam, por que certas coisas tinham a permissão de Deus, quando na verdade a primeira impressão que se tem é que o chamado de Deus é um chamado tranquilo, um chamado sem, digamos assim, sem maiores atropelos, né? E você sabe que não é assim. A verdade é que o chamado de Deus, ele traz muitas lutas, não tem nenhum chamado sem luta, né? Verdade. E quando você se decide a seguir, a fazer aquilo que Deus determinou ao seu coração, que Deus escolheu para você trilhar aquele caminho, não é porque o caminho que Deus escolheu, foi Ele que escolheu, não vai ter espinhos, não vai ter dissabor, claro que vai ter, né? A história bíblica mostra Moisés enfrentando lutas terríveis, né? Coisas que com certeza ele deve ter se perguntado muitas vezes, mas como é que pode eu estar passando por tudo isso e foi Deus que escolheu para mim esse chamado? Eu disse a Deus que eu não queria, né? Moisés deve ter dito isso para Deus quando ele disse: Senhor, eu já sou pesado de língua, eu não posso fazer isso aqui. E Jeremias disse: Senhor, eu sou uma criança, né? Sempre se arranjou desculpas para fugir daquilo que Deus tem para nossas vidas. E isso sempre vai prosseguir na minha vida, na sua, na vida de cada servo de Deus. A gente sempre vai querer arranjar alguma desculpa, algum meio de querer dizer para Deus: arranje outro, Senhor, para fazer isso. Mas hoje a palavra é para falar sobre coragem. Coragem para enfrentar o chamado. Ter chamado tem que subir o Moriá e subir com Isaac para sacrificar. Ter chamado tem que subir o Sinai e quando descer encontrar todo mundo desviado, afastado. Até os mais íntimos, como Moisés, que subiu para receber as tábuas da lei, e ao descer encontrou seu irmão Arão adorando o bezerro de ouro que ele tinha feito. Chamado é isso. Ter chamado tem que viver, às vezes, achando que a caverna é seu lugar, que o pé de zimba é lugar de descanso. Ter chamado é, às vezes, achar que agora chegou a hora, eu preciso largar tudo. Mas não, o chamado, ele traz para mim e para você, acima de tudo, uma certeza que o momento de parar não vem da nossa decisão pessoal. Não é eu que vou decidir quando vou parar, não é eu que vou decidir quando vou deixar, não é você, minha amada irmã, meu amado irmão, que vai decidir quando vai parar. É Deus que vai decidir. Verdade. Né? Muitas vezes o chamado de Deus obriga você a botar fogo nas cangaias, né? O que é as cangaias? Os utensílios de agricultura usados com os bois, como foi com Eliseu.
que matou os bois, botou fogo nas cangaias, deu um churrasco e foi embora. Ele já estava dizendo: aqui eu não volto mais. Eu sei para que Deus está me chamando e eu vou seguir aquilo que Deus está me chamando para fazer. E nessa vida acontece muito isso, as pessoas não entenderem o chamado do Senhor e, por não compreender o chamado do Senhor, sofrem demais. Ser corajoso é nunca desistir de uma luta. Essa luta é ferrenha, a luta é difícil, é reída, é, mas é uma luta que Deus te colocou para lutar. Aqueles que acreditam e confiam em Deus, eles vão marchar sempre. A dificuldade está aí, o inimigo está na frente, mas eu vou marchar. Deus mandou, né? Olha o que fala aqui na palavra de Deus em Deuteronômio 31:6. Sejam fortes e corajosos. Não tenha medo, nem fique apavorado por causa delas, pois o Senhor, seu Deus, vai com você, nunca o deixará, nunca o abandonará. O Deus que te deu o chamado é o Deus que está dizendo: eu vou marchando na frente. Eu vou estar na frente, vou estar na luta, né? E assim, o sentimento de desistir de um propósito de Deus é sempre forte. Josué, auxiliar de Moisés, chegou uma hora que ele disse: agora está difícil. E foi Deus que disse a ele: meu servo Moisés morreu, ele é morto. Estava dizendo: ele não está mais aqui para te ajudar. Você foi o braço dele, ele foi seu braço forte, mas ele não está mais aqui. Aleluia. E Josué temeu. E Deus falou para ele no livro de Josué, capítulo 1, versículo 9: não fui eu que ordenei a você? Seja forte e corajoso. Não se apavore, não desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você por onde você andar. O Deus que te chamou vai estar, aleluia, com você por onde você andar. E eu vou dizer uma coisa a você: são muitas pessoas que abrem mão do chamado. Já abre logo nos primeiros obstáculos, porque elas não têm determinação. Aleluia. Foi chamada, mas não pegou o chamado, não viveu o chamado, não recebeu a honra que Deus deu. Você já pensou o que é melhor na vida do que um chamado de Deus? Deus chamando você para uma obra. Ah, sim, pastor, mas se essa obra foi espinhosa, mas foi Deus que chamou. Foi Ele que chamou. Aleluia. Então, se você tem uma obra, ela pode ser espinhosa como for. Você já pensou naqueles missionários que vivem em países como a Coreia do Norte, onde existe a igreja subterrânea, onde eles pregam a palavra debaixo do chão, porque não pode ser assim. Onde uma pessoa se pega com a Bíblia é condenação à morte. Aleluia. Ali é um chamado, né, não? E os que pregam na África, onde existem as guerras das etnias, os que pregam nos países muçulmanos, nos países do bloco árabe, você pregando Jesus e eles não aceitam. Aleluia. Como é difícil isso? Olha o Salmo 27:14, o que é que o salmista diz? Espera no Senhor, seja forte, coragem, espere no Senhor. Esperar em Deus para vencer. Enquanto eu espero, vou continuar aqui na batalha, vou continuar lutando, vou continuar buscando, vou continuar fazendo aquilo que o Senhor está fazendo. Aleluia. Deus está dizendo assim: você tem um chamado, então esse chamado não é só seu, não. Esse chamado é de Deus. 1 Coríntios 28, 20. E acrescentou: seja forte e corajoso, mãos ao trabalho, não tenha medo nem desânimo. Aleluia. Pois Deus, o Senhor, o meu Deus, está com você. Ele não o deixará, nem o abandonará até que termine toda a construção do templo do Senhor. Aqui foi 1 Crônicas 28, 20. A palavra de Deus, ela vai nos dizer que quando vem o chamado de Deus, vem também o compromisso dele estar no fronte de batalha, no fronte da guerra. Você não vai estar só. Não, Deus me chamou, Deus me abandonou. Não, Deus não te abandonou. O que Deus diz para nós é que Ele chamou e Ele vai honrar a nossa, aleluia, fé. Ele vai trazer para nós a certeza da presença dEle. E não é uma presença qualquer, é uma presença constante e forte. É uma presença onde Deus nos fortalece, é uma presença onde Deus nos dá a direção do Santo Espírito e, acima de tudo, a vontade de estar lutando e sabendo que tem recompensa. Aleluia. Chamado de Deus, meu irmão, minha irmã, tem recompensa. Verdade. Não existe chamado de Deus sem recompensa. Chamado de Deus tem recompensa. Deus não vai chamar você para uma obra e te abandonar na obra. Jamais. Deus vai sempre estar do seu lado, lhe ajudando, lhe amparando. Olha aqui, salmista, no Salmo 20, 56, versículos 3 e 4, que o salmista escreveu, inspirado pelo Espírito Santo. Mas eu, quando estiver com medo,
confiarei em ti. Aleluia. Em Deus, cuja palavra eu louvo. Em Deus eu confio e não temerei. Quem poderá fazer-me simples mortal? O que é que o simples mortal pode fazer com você se o Deus dono da obra, se o Deus Todo-Poderoso te chamou, te capacitou? Ele não vai te abandonar nessa luta. Recebe essa palavra hoje para o seu coração. Aleluia. Que essa palavra seja alimento para a tua alma, seja consolo para o teu coração, seja confirmação de Deus para a sua vida, para que você viva o que Deus tem para você viver. Ah, meu Deus, quantas pessoas abandonaram Aleluia. O chamado, largaram no meio do caminho e não viveram aquilo que Deus tinha para lhe dar. Muitos estavam pertinho da bênção, mas não receberam. Por quê? Porque não honraram o chamado. Aleluia. Não honraram o chamado de Deus. Quando a pessoa despreza a obra de Deus, despreza a casa de Deus, não vive o chamado de Deus, ela vai ser ignorada por Deus. Deus diz que toma o talento daquela pessoa e dá para quem usa talento. Muita pessoa pensa que talento é saber pregar, é saber louvar. Não, talento é a pessoa ter a predestinação dentro do coração, ser predestinado, determinado para cuidar da obra do Senhor, da casa de Deus, zelar pela casa dele, zelar pelas ovelhas dele, dar amor a essas ovelhas, trata. Mas as ovelhas às vezes machucam, sim, mas você também machuca as ovelhas. Então, haja segundo a vontade de Deus para que você tenha Deus na sua vida. Olha 2 Timóteo 1:7. Pois Deus não nos deu espírito de covardia, mas de poder, de amor e de equilíbrio. Aleluia. É forte a palavra, né? E nós vamos orar agora. Mas entenda que essa palavra foi Deus falando com você, para que você saiba do seu chamado, para que você entenda que o chamado é um chamado de lágrimas. É, o chamado não é só sorriso, não. Chamado tem lágrimas. E a gente vai orar dizendo: Pai Santo, Deus amado, Deus querido, sim, Paizinho, nosso pedido é que o Senhor nos faça entender, que o Senhor direcione os nossos corações, sim, meu Deus, para o Teu chamado, para a Tua determinação, sim, para aquilo, Deus, que o Senhor tem nos dado para fazer. Sim, sim. Ó Deus, Tu sabes. Tu sabes, Deus, que às vezes nós queremos fraquejar, que às vezes nós queremos desistir. Tu sabes, Deus, que muitas vezes nós nos assombramos, Deus, e queremos sair da Tua presença, mas, Pai, aqui está, Senhor, a nossa oração, clamando e pedindo pelos Teus cuidados, pelo Teu amor, pela Tua misericórdia. Pai, nós Te pedimos no nome de Jesus Cristo, olha para nós com um olhar misericordioso. Sim. E concede, Deus, aos Teus filhos e filhas a certeza de que nós temos um chamado e que o Senhor nos incentiva a cumprirmos aquilo que o Senhor determinou para nossas vidas. Ah, Deus, não nos abandone, não nos faça, Deus, recuar. Sim, Deus. O Senhor disse que nos dê um espírito de ousadia e não de covardia. Por isso nós queremos pedir, Senhor, que o Senhor nos ampare, nos encorajando, Senhor, falando ao nosso coração, como falou hoje, para que a gente esteja dispostos a fazer aquilo que agrada o Teu coração. Paizinho, Jesus enfrentou a cruz com tanta coragem. Nos ensina, Deus, a também enfrentar a cruz com coragem. Nos ensina, Deus, a fazer aquilo que alegra o Teu coração. Livra-nos, Pai, da covardia, do medo, da prisão. Da prisão que aprisiona a nossa fé, que fecha os nossos olhos para não ver a grandeza, Senhor, do Teu imenso amor. Nos faz olhar para o alto, Deus, e viver na Tua presença, para a glória do Teu santo e maravilhoso nome. É que pedimos, meu Deus, e agradecemos no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, povo de Deus. Você tem um chamado. Você tem um chamado? Tem. É o Glória. Você tem também. Vamos lá, um chamadinho para fazer o coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Daqui a pouco tem um culto lá. Sim. Você tem um chamado. Você tem um chamado. Compartilhe. Inscreva-se aqui no canal, compartilhe, dê o seu like, mande para 10 pessoas ou mais. Convide as pessoas para se inscrever no canal e nos ajude a fazer a obra de Deus. Isso é um chamado. Obra de Deus é chamado. Beijo. Beijo do coração, até daqui a pouco. No culto do lar. É.